Enquanto a poeira ratinho. Uma máquina de gumballs, Jéssica! Eu adoro gumballs! Tim! Meu Deus, Jéssica, mas por acaso é de graça? Não! Na verdade, não é de graça, Henrique. Sabe por quê? Por quê? Porque essa máquina aqui, ó, é uma invenção bem antiga da minha vovó. Da sua avó? Ela não tá presa dentro de um quadro? É, Henrique, mas antes dela ir pra dentro do quadro, ela criou. Mas custa apenas R$2. Você vai querer? Meu Deus, como é que sua avó deixou um chicletinho desse tamanho tão caro? Mas tá bom, eu vou querer um, porque eu amo chiclete. Tá bom, tá bom. Uma moeda, duas moedas. Isso, Henrique. Agora é só girar. Ah, tá bom. Meu sabor preferido de Tutti Frutti. Mas antes de você ir, não coma muito doce, hein, Henrique? Tá bom, Jéssica, tá bom. Tchau, tchau. Eu vou ganhar bastante dinheiro com essas gummy balls. Vou ficar aqui tomando um sol e vou aproveitar pra chupar o chiclete. Depois, ó, dou um tibum na piscina. Ai, que soninho bom. Queria pelo menos dormir uns 3 dias. Gummy balls, gummy balls, olha os gummy balls. Quem quer? Que susto, mamãe! Jéssica, eu amo chicletes, eu quero. Me dá um pra mamãe. Então, mamãe, não é tão simples assim. Como assim? Ué, mas essa máquina não é a invenção da sua vovó, Jéssica? Isso, mamãe! Você lembrou! Que bom! Então agora eu vou ganhar muito dinheiro com essa máquina. Como assim, Jéssica? Mas você sabe que a invenção da sua avó não era confiável, hein? Ah, mamãe, não se preocupa. É confiável sim. Até o Henrique já veio aqui comprar uma gummy ball. Custa apenas R$2. Tá bom, Jéssica. Eu tenho R$2. Quero uma. Tá bom, é só pôr as moedinhas aqui. E girar. Está aqui o seu chicletinho. Oba! De uva, o meu sabor preferido. Tchau! Tchau, tchau, mamãe! Boa sorte aí com a invenção da sua avó, hein? Tá bom! Olha as gummy balls! Quem quer uma delícia? Gummy balls! Gummy balls! Ai, como eu estou cansada! Queria tanto uma praia agora, porque essa casa tá cheia de coisa pra fazer. Gummy balls! Gummy balls! Uau! Hoje o dia tá tão lindo! Tive uma ideia brilhante! Vou chamar o Henrique pra gente dar um tibum na piscina! Olha que bom! O Henrique já tá lá me esperando! Henrique, que bom que você já tá aqui! Vamos dar um tibum na pi... Henrique! Henrique, você tá todo vermelho! Henrique! Ai, meu Deus! Ele tá no sono profundo! Acho melhor eu chamar minha mãe! Mamãe! Mamãe! Mãe! Você tá aqui no sofá? Ela não tá aqui! Já sei, ela deve estar lá em cima no quarto dela! Mamãe! Mamãe! Cadê você? Eu preciso da sua ajuda! O Henrique tá todo vermelho, mamãe! Mamãe! Ela também não está aqui! Galerinha, vocês viram minha mãe? Não! Não! Tá bom! Já sei! Acho melhor eu ligar pra ela! Estou na praia! Tudo que eu queria! Oi, mamãe! Aonde você está?
Eu preciso descobrir rápido. Ai, meu Deus, o que será que aconteceu? Já sei! A vovó deve saber. Vou lá perguntar pra ela. Ai, vovó, acorda! Vovó, acorda! Oi, Jéssica, o que foi? Sabe o que que é? Tá acontecendo algo muito estranho nessa casa. Primeiro, o Henrique entrou em um sono muito profundo. Oh, não! E depois, a mamãe foi parar na praia do nada. Jéssica, me conta direito essa história. O que aconteceu? Então, vovó, sabe aquela máquina de gummyballs que a senhora inventou? O Henrique comeu um chiclete e a minha mamãe também. Já entendi tudo, Jéssica. Aquela máquina é a máquina do desejo. Todo mundo que faz um desejo e pega um chiclete, o sonho se realiza. Meu Deus, vovó! E agora? O que eu vou fazer? Já sei o que eu vou fazer. Muito obrigada, vovó. Tchau! Tchau, Jéssica! Ai, ai, vamos lá, né? Uma moedinha, duas moedinhas. Gira. Aqui, meu chicletinho. Eu desejo que a minha mamãe volte e que o Henrique acorde. Eu preciso dele pra brincar. Queria dormir mesmo por uns 3 dias. Que bom que vocês voltaram. Nossa, vocês não fazem a mínima ideia do que aconteceu. Vocês nunca mais vão comer essa gummy ball. Mas vocês daí de casa sabem, né, pessoal? Então...